Esse aqui é o trabalho de restauração do Clinton River, no Michigan. Esse trabalho foi feito com a gente aqui, com a Trout Unlimited e o Departamento de Recursos Naturais. Essa encosta de rio aqui estava toda cavada até o limite da árvore. Então o que foi feito aqui foi uma contenção. E também um que a gente chama aqui de deflector. É um refletor da água que joga água para o meio do rio para não cavar a encosta do rio, a beirada do rio. Tá vendo? O material é tipo um material de saco de batata, sabe? E é posto, coloca-se pedras, coloca-se madeiras também no rio e se faz esse trabalho aqui, tá? Como vocês veem aqui, está cercado, tá? E é um trabalho feito através do Trout Unlimited com convênio com o Departamento de Recursos Naturais para recuperação dos rios, sabe? Aqui um detalhe mais próximo de como é feito. Essas madeirinhas que estão enfincadas aqui são plantas que na primavera elas vão brotar. Então essa beirada de rio aqui vai ficar toda arborizada e o pessoal que quiser pescar só pesca de dentro d'água com waders. Esse aqui é o Clinton. Lá em cima é a nossa, é nosso dam. O peixe, quando está subindo o rio, pula por cima, que aquele dique é baixo. E esse aqui é o Clinton River, em Rochester, Michigan. Música.